Você sabia que cada ave tem a sua própria personalidade? Sabia que se adequarmos a nossa atitude de acordo com a personalidade da ave, será mais fácil amansá-la? Neste vídeo, fica a saber tudo sobre esta característica destes belíssimos seres. Inscreva-se no canal e fica a conhecer melhor o seu pequenote. Mas afinal, o que é a personalidade? A personalidade nada mais é do que um conjunto de características particulares. Estas determinam padrões psicológicos e comportamentais. Assim como nós, cada ave tem a sua forma de agir e interagir. Assim sendo, é possível observar padrões de comportamento nas aves e criar algumas personalidades. 5 tipos de personalidades das aves. Essencialmente, existem 5 tipos básicos de personalidades. E com a ajuda da família Mandoca, vamos descobri-las. Dominador. A Lili, o Pipo, o Pepe e o Teco são os dominadores cá de casa. Aves com este tipo de personalidade são extremamente confiantes e dificilmente demonstram medo, o que ajuda outras a sentirem-se mais calmas. Mas nem tudo é bom, pois quando convivem com outras aves dominadoras, estas tendem a entrar constantemente em conflito. E se não houver espaço suficiente, o desfecho pode ser dramático. Estas aves são inquietas e precisam de espaço para as suas atividades. Amigável. A Luna, a Kika e o Teco são os amigáveis desta família. Aves com este tipo de personalidade são essencialmente dóceis, pois têm uma maior tendência para serem mais calmas e pacíficas. Uma ave com esta personalidade é extremamente sociável e é mais fácil de amansar, mesmo que não tenha sido criada à mão. Por serem mais calmas, são aves observadoras e agem sempre com prudência. Estas aves são perfeitas para viverem em viveiros comunitários, devido à sua tolerância e alta sociabilidade. Carente. O Pepe e o Pipo são dois mandocas muito carentes. Aves carentes são muito mansas e gostam de festas e miminhos. Sem dúvida que esta é a personalidade mais desejada para uma ave mansa. Estas aves são muito apegadas e dependentes dos seus cuidadores. Elas confiam realmente nos seus humanos e tendem a agir como se também fossem humanas. Mas atenção! Estas aves, por se sentirem completamente à vontade conosco, podem por descuido ser feridas ou mesmo sofrer um acidente fatal. As aves com este tipo de personalidade também têm tendência a sofrer de depressão e ansiedade, caso sejam ignoradas pelos seus cuidadores. Zangado. Embora pequenina, a Lili é zangada da família Mandoca. Aves com esta personalidade são muito agressivas e entram em desacatos desde a mais tenra idade. Estas aves não conhecem o medo e muitas vezes atacam até mesmo seus próprios cuidadores. Elas costumam ser muito agressivas com seus companheiros. São também muito territoriais e ciumentas. Estas aves, por serem antissociais, não são a melhor escolha para viveiros comunitários, pois podem mesmo ameaçar a vida de outras aves. Caso haja brigas, deve sempre separar a ave agressiva. Tímido. A Tika foi até o momento a única ave tímida da família. Aves tímidas são extremamente inseguras e não gostam de grandes mudanças. É necessário agir com muita calma para conseguir a confiança de uma ave tímida. Por serem medrosas, estas aves facilmente sofrem agressão por parte de aves dominadoras. Por isso, é muito importante vigiar o comportamento das aves para evitar desfechos trágicos. O uso de recompensas é muito importante, pois ajuda a reforçar a autoconfiança de uma ave tímida. Teste de personalidade.
Quando coloco algo novo na gaiola, o meu pássaro A. tenta fugir, B. aproxima-se, C. tenta bicar. Se a sua resposta for A, possivelmente o seu pássaro é tímido. Se for a B, ele é amigável. Se a sua resposta for a C, talvez ele seja zangado. Quando ofereço uma guloseima ao meu pássaro, ele A. fica desconfiado, B. vem buscá-la, C. olha com interesse. Se a sua resposta for a A, o seu pássaro é tímido. Se for a B, possivelmente ele é carente. E se a resposta for a C, ele é amigável. Quando mudo a gaiola de lugar, o meu pássaro fica A. a cantarolar, B. quieto, C. muito agitado. Se a sua resposta for a A, o seu pássaro é dominador. Se for a B, ele é amigável. Por fim, se a sua resposta for a C, ele é tímido. Quando me aproximo da gaiola, o meu pássaro fica A. feliz e canta, B. no poleiro de cima, C. assustado. Se a sua resposta for a A, o seu pássaro é carente. Caso a sua resposta seja B, ele é amigável. Por último, se a resposta for C, ele é tímido. Quando coloco a mão dentro da gaiola, o meu pássaro fica A. agitado, B. calmo, C. muito agressivo. Se a sua resposta for A, o seu pássaro é tímido. Se for a B, ele é dominador. Já se for a C, ele é zangado. A personalidade pode alterar. Assim como acontece connosco, a personalidade das aves pode alterar-se por vários motivos. Saiba que companhias diferentes produzem comportamentos diferentes. Uma ave dominante pode ficar tímida perto de uma ave zangada. E uma ave tímida pode tornar-se amigável ao lado de uma ave amigável. Com alguma dedicação, também é possível atenuar comportamentos negativos. Para além disso, à medida que as aves ficam mais velhas, o seu comportamento tende a acalmar. Por fim, aconselho a dedicar algum tempo para observar as suas aves. Só assim poderá conhecê-las verdadeiramente e tirar algumas conclusões sobre as suas personalidades. E assim chegamos ao fim. Espero que tenha gostado e que este vídeo lhe possa ser útil. Muito obrigada por assistir. Compartilhe, dê like, comente e até breve!